Boa tarde, pessoas. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma live. Eu sou a Rita Flutti e faço aqui as lives de segunda, quarta e sexta, às 16 horas, pelo Facebook da Hits Bordados e do Bazar Hits. E é um imenso prazer tê-las e tê-los aqui comigo, tá? Deixa eu ver quem já está chegando. Oi, Marise, boa tarde. Que bom que vocês estão aqui. Vamos compartilhando, marcando os amigos, assim vocês nos ajudam, tá? Não esqueçam de nos seguir nas redes sociais, se inscrevam no meu canal, Rita Vlut, e no canal da Rites Bordados. Deixem um joinha pra gente, ativem o sininho, porque assim vocês nos estimulam a gente continuar sempre o nosso trabalho, tá? Emília Guedes, boa tarde, direto de Portugal. Olha que bacana, que privilégio tê-la aqui comigo, né? Ana Fonseca, boa tarde. Gente, e aí, como que vocês passaram de segunda para quarta? Gostaram segunda-feira da nossa xuxinha que nós fizemos com pérolas? Muito engraçadinha, né? Um mimozinho muito fácil, muito rápido da gente fazer, tá? Hoje, gente, eu vou trazer aqui para vocês uma meia divertida. Quem já me acompanha desde as primeiras lives deve lembrar que eu comecei fazendo coisas assim bem simples e depois eu fiz uma. Eu tenho um ex-aluno meu que trabalha na UOL e ele me convidou, eu fiz uma entrevista para a UOL. Sobre as máscaras divertidas, eu fiz aquelas máscaras que eram para as crianças, né? Então hoje eu trouxe aqui uma meia divertida, porque eu sei que tem muita criança, principalmente os meninos, né, que não gostam de usar meia, não é verdade? Então, gente, é uma maneira da gente agradar as crianças, é uma forma lúdica da gente chegar até a criança e fazê-la usar a meinha, tá? É muito fácil, muito rápida e é gostosinha de fazer. No instantinho vocês fazem, eu vou dar o esquema direitinho e vou deixar uma lição de casa. Por quê? Porque, gente, eu não consigo fazer a meia todinha aqui para vocês numa aula. Então, nós vamos fazer em duas partes. Hoje nós vamos fazer a parte A. E sexta-feira a gente finaliza a parte B e finalizamos com a montagem, tá bom? Oi, Elizabeth Longa, boa tarde. Rosângela Monteiro, boa tarde. Janete Souza, bem-vinda. Ah, já teve encomenda dessa meia, que bacana, que bom, né? Antônia Helena, boa tarde. Oi, Toninha, tudo bem com você? Lúcia Pepe, boa tarde. Nicinha, boa tarde. Vilma Gomes, boa tarde. Lúcia Pepe, boa tarde. Lucília, boa tarde. A Lucília é lá do Tear Brasil. Gente, os teares são maravilhosos, tá? Adjair, boa tarde, meu genro. Seja bem-vindo. Olha aqui o que eu fiz hoje. Fiz para o meu neto, ó, para o Bruno, e vou fazer para o Theo. Olha, uma meia jacaré para eles usarem aqui, olha, para uma forma lúdica da gente poder fazê-los usar as meias. Não é tão difícil. Maria Sorrini, boa tarde. Isso, façam para os netos, gente. Eles vão gostar. Eles gostam bem das coisas lúdicas. Máscara. Eu já fiz máscaras. Eu já fiz porta-xícara para eles tomarem café. Fica muito gosto. Eu gosto muito de fazer essas coisas, porque eu fui professora de educação infantil muitos anos, né? Então, estou sempre no meio disso daqui e sei a importância da gente fazer as peças lúdicas para a gente chegar até as crianças. A última peça que eu fiz também, que fez muito sucesso, foi o Polvo do Humor. Dê uma olhadinha nas nossas videoaulas que vocês vão ver, tá? Oi, Vandeia, boa tarde. Marli, boa tarde. Então, vamos compartilhando, vamos marcando os amigos. Eu vou virar aqui a minha câmera para nós podermos, então, olha, vermos o que nós vamos gastar com esse material. Deixa eu colocar aqui, olha, minha mão aqui para vocês verem como é que ela fica. Ó, tá vendo aqui que ela fica, que tem o calcanhar, ó, né? O calcanhar aqui direitinho, ele acomoda aqui, ó.
E aqui fica a boquinha, como se a gente tivesse, olha, a nossa perna, o nosso pé tivesse sido engolido pelo jacaré. Pelo tubarão, né, gente? É do tubarão. Jacaré não. Errei. É um tubarão, tá? Então, vamos lá. Olha, eu usei aqui... eu usei fio molê, a lã molê, tá? Nas cores cinza e branco. E vou mostrar pra vocês que se vocês quiserem fazer uma peça menor, é só vocês usarem uma lã mais fina e uma agulha mais fina também. Para essa minha peça aqui, eu usei uma agulha número 4. Ele veste, olha, até uma criança aqui, porque eu fiz ela, eu preferi fazer grande, porque assim, não, também não adianta fazer muito apertado, que senão eles não vão gostar, né? E dá para até uma criança de 10 anos, eu acredito, tá? De 5 a 10 anos. E aqui ele vai, porque ele vai bem na perninha, fica bem fofinho aqui, olha, eu coloquei os olhinhos, tem as barbatanas, essa aqui tem aquela parte do tubarão, né? Aquela parte de cima, que parece um martelo, tá? Então, olha, eu vou passar para vocês a receita. Lembrando, querem fazer menor, façam com a lã mais fina. Vou fazer hoje, eu vou fazer uma amostra, vou começar com uma lã mais fina. A lã molê, ela tem um tex de 500, por isso que ela fica bem, assim, fica um tamanho grande, tá? Então, vamos lá, gente, eu vou deixar aqui. Lembrando, olha, que o site da Hits Bordados é o www.bazarhits.com.br e que nós temos também o WhatsApp, é o 11 99823 3800, tá? Qualquer mercadoria, qualquer produto que vocês precisem, vocês podem ligar lá, eles mandam fotos, eles dão todas as informações necessárias, tá? E a nossa loja virtual... Também nós temos sempre promoção lá. Lembrando que vocês podem comprar pelo site, a gente entrega em todo o Brasil, a gente trabalha com os correios, né? E aqui em São Paulo a gente trabalha com motoboy, tá? Entrega, vocês podem retirar na loja. Tudo bem? Vamos trabalhar, gente? Oi, Irene Tamara, boa tarde. Elizabeth Almeida, boa tarde. Que bacana que vocês estão aqui. Muito obrigada pela companhia de vocês. Eli Duarte, seja bem-vinda. Cássia Miquelin, boa tarde. Então, vamos lá, gente. Eu depois vou colocar para vocês o esquema de tudo que eu vou fazer. Vamos começar? Hoje nós vamos fazer a parte cinza, tá? Então, a gente começa aqui por baixo, ó, pela pontinha do pé. Então, vamos lá. Lembrando, eu agora vou trabalhar com o fio mais fino, com uma agulha 3. Para o meu tubarão, eu usei fio molê e agulha número 4 milímetros. Então, vamos lá. Eu vou começar, olha, laço meu fio, vou fazer 6 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faço mais uma e vou aqui voltar no meu na minha segunda correntinha. Nós vamos fazer, gente, meio ponto alto, tá? Então, aqui eu vou trabalhar com meio ponto, ó. Então, eu laço e já venho direto no meu segundo ponto. Meio ponto alto, vocês sabem que eu lacei, introduzi a agulha, fiquei com 3 laçadas, laço e puxo. Esse é o meio ponto. Então, aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? Fiz aqui a minha primeira carreira. Agora, eu vou fazer da minha carreira 2 até a carreira número 8, eu vou fazer aumentos, tá? Pessoas, se travar, a gente retoma, tá? Por favor, vocês fiquem aqui comigo, tá? E se travar, vocês voltem, que a gente vai continuar, tá? Oi, Mara, boa tarde, seja bem-vinda. Isso, vamos lá. Então, olha, segunda carreira, eu vou começar a fazer aumentos. Como que eu vou fazer? Eu vou mostrar aqui para vocês, olha, eu faço uma correntinha,
viro o meu trabalho, vou laçar e venho aqui no meu primeiro ponto, ó, vou fazer um meio ponto. Laço, faço novamente mais um meio ponto no primeiro ponto. Eu vou fazer só aumentos no início da carreira, tá? Agora eu continuo com ponto, ponto sobre ponto, ó. Então, vou lá fazer um, dois, três e quatro. Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tá faltando um. Pera um pouquinho, gente, aqui, ó. Um, dois, três, ó, três, quatro, cinco, eu tinha pulado um, seis e sete, tá? Ó, vamos para nossa terceira carreira. Uma correntinha, viro meu trabalho, vou laçar. Então, eu falei para vocês que a gente só vai fazer aumentos no início da carreira. Então, vamos lá. Próxima aqui, ó. Faço um ponto, um meio ponto alto, mais um meio ponto alto no mesmo. E percorro só fazendo ponto sobre ponto. Então, aqui no início é que eu fiz a minha, o meu aumento, tá? Ó. Depois é só ponto sobre ponto. Terceira carreira, ó. Faço uma correntinha, viro meu trabalho. Vou fazer o aumento, ó. Um e dois, no mesmo. E agora faço o quê? Só ponto sobre ponto. Então, aqui ficou três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Nós estamos, olha, eu com nove estou na quarta carreira. Uma correntinha, viro meu trabalho. Um aumento. Dois, né? Então, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. E assim eu vou fazer até a minha oitava carreira. Eu vou chegar na oitava carreira com 13 meio pontos altos, tá? Lembrando que o aumento é só no início, ó. Faço uma correntinha, viro, faço um aumento aqui no meu primeiro ponto, ó. Fiz dois juntos. Agora vou percorrer até o final da carreira fazendo ponto sobre ponto. Então, só faço o aumento no início. Ó, tô fazendo aqui, não pode esquecer, sempre fazer lá, ó, no último faço um ponto. Mais uma vez, uma correntinha, viro o meu trabalho, vou no primeiro, faço um aumento. Então, aqui eu já tenho dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze. Falta só uma carreirinha, ó, aqui é a sétima. Uma correntinha, vira o meu trabalho, novamente um aumento. Então, aqui fiquei com dois. Vou percorrer. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze e treze. Ó, cheguei aqui, tá? Agora, gente, aqui, olha, eu fiz oito carreiras. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar um marcador aqui e mais um marcador do outro lado, ó. Vou marcando aqui.
Se não tiver marcador, coloca linha, tá? Porque esses marcadores vão ajudar vocês depois quando a gente fizer a outra parte, tá? Simone Silva, boa tarde, que legal, você faça a peça e nos marque, tá? Marca Rita Vlut e Ritz Bordados, eu vou ficar muito feliz. Oi Valéria, boa tarde, Nádia, querida, boa tarde, Eliette Gouveia, você quer o tubarão? Tá bom então, que legal. Olha aí, ó, que bacana, gente, Ivonete, boa tarde. Olha aí, ó, faça pro Theo, né? Então, eu também tenho um Theo, vou fazer. Vou fazer também o meu. Tá? Olha, gente, então aqui, ó, olha só. Aqui eu vou mostrar pra vocês a diferença dos pontos, ó, do tamanho, a mesma receita, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui também, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Olha só a diferença, gente, ó, dá quase um dedo e meio, ó. Tá vendo? Então, por isso que eu falo, pode fazer com a mesma receita, só adaptando, adaptando a linha e a agulha mais fina, tá? Perceberam? Então, olha, dá uma, eu fiz um esqueminha aqui. Aqui, hoje eu fiz vários esquemas para vocês. Deixa eu colocar aqui, ó, ó. Vamos por partes, tá? Então, olha, aqui eu comecei fazendo 6 correntinhas mais uma para virar, fiz 6 meio pontos altos e fui aumentando, sempre na primeira, no início da carreira. Então, olha, eu fiz da carreira 2 à carreira 8, eu marquei, fiquei com 13 pontos e coloquei o marcador, tudo bem? Agora, gente, nós vamos fazer da carreira 9 até a carreira 17, ó. Da carreira 9 até a carreira 17, eu vou fazer 13 pontos. Eu não vou aumentar, tá? Então, eu faço uma correntinha, viro o meu trabalho e olha lá. Vou fazer ponto sobre ponto. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13, tá? Ó, não aumentei nada, vou permanecer com os mesmos 13 pontos. Uma correntinha, viro meu trabalho. Vou novamente, laço e venho. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e vou fazendo, tá? Eu tenho aqui uma mais adiantada, olha que já é na cor cinza, olha que eu tô fazendo o outro pé, tá? Então, olhem aqui, ó, prestem atenção. Da carreira 9 até a carreira número 17, eu mantive os 13 pontos, olha, essa parte reta aqui, tá? Coloquei um marcador de cada lado para eu saber. E agora nós vamos fazer da carreira 18, 19, 20 e 21... Eu vou fazer um aumento. Olha aqui, olha o meu esqueminha aqui, ó. Como que eu vou fazer? Olha lá, gente, ó. Deixa eu ver aqui se é a minha carreira. Aqui, será que é a carreira número 17, ó. Marquei para poder ser mais fácil depois para costurar. Agora eu vou começar na minha carreira número 18. Eu faço sempre uma correntinha, viro e vou fazer um aumento, ó. Então, um aumento são 2 no mesmo ponto. E continuo fazendo ponto sobre ponto. Então, eu tinha 17. Então, aqui eu tenho 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12,
13, 14, tá? 14 pontos. Uma correntinha vira o meu trabalho. Vou fazer a carreira de número 19, a mesma coisa. Um aumento. Então, aqui dois, o aumento sempre no início. Então, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 e 15, tá? Nós vamos aumentar até eu ficar com 17 pontos. Então, uma correntinha vira o meu trabalho. Aumento sempre no primeiro, aqui, ó, dois pontos no mesmo. E continuo a minha carreira fazendo ponto sobre ponto. Gente, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês sinalizem que eu paro e respondo, tá? Aqui eu tô acelerando porque é só meio ponto. Eu só tô mostrando pra vocês o esqueminha de como a gente aumenta, tá? Porque ela vai fazer um... Tem hora que ela aumenta, tem hora que diminui. E assim a gente vai formando o nosso jacaré. Nosso tubarão. Oh, meu Deus, tô com jacaré na cabeça. Uma correntinha vira o meu trabalho, um aumento. Então, dois no mesmo ponto, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Falta mais uma, falta a última carreira, ó. Uma correntinha vira o meu trabalho. Oi, Isabel, tudo bem? Não tem problema, seja bem-vinda. Ó, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pronto, então aqui eu cheguei na minha 21ª carreira. Vou colocar um marcador. Ó, coloco de um lado e do outro, porque é mais fácil. E olha aqui o nosso esqueminha, ó. Ó, fizemos até aqui, ó. Já fizemos essa parte que nós aumentamos. Fizemos essa parte que nós, mantivemos os 13 pontos. Agora eu fiz da carreira 17 até a carreira 21, eu fui aumentando sempre no início até ficar com 17 pontos. Agora nós vamos fazer duas carreiras, nós vamos fazer a carreira 22 e 23 de diminuição. Olha como eu vou fazer a diminuição, gente. Eu fiz essa a meia... E ontem eu fiz, manchei, e foi o melhor, o método mais fácil que eu achei, tanto de aumento quanto de diminuição, foi esse. Então, espero que vocês, que seja útil para vocês também, tá? Então, vamos lá. Vou fazer a carreira número 22. Eu vou fazer uma diminuição, também só no início da carreira. Como que eu vou fazer? Olha, eu vou laçar... Vou pular o primeiro, venho no segundo e faço meio ponto. Já fiz uma diminuição. Vou fazer meio ponto alto até o final. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis,
sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze e dezesseis. Tá? Eu tinha 17, já fiz uma diminuição. Uma correntinha vira o meu trabalho. Vou fazer a carreira número 23. A mesma coisa, uma diminuição no início, ó. Vou laçar, vou pular o primeiro, já venho no segundo e faço o meu meio ponto. Já tem uma diminuição aqui. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e quinze. Tá vendo? Eu achei bem mais fácil fazer assim, porque a gente não se perde. Então, olha, dei uma pequena diminuída aqui. Vamos voltar para o esquema. Olha aqui, ó. Duas carreiras de diminuições, fiquei com 15 pontos. Agora eu vou fazer da carreira 24 até a carreira 35, ó, vou manter os meus pontos, tá? Vou manter 15 pontos. Vamos lá. Oi, Eli. Boa tarde, seja bem-vinda. Que bom que vocês estão aqui. Vamos compartilhando, marcando os amigos, tá? Gente, lembrando, olha, faço uma correntinha, viro o meu trabalho e vou fazer ponto sobre ponto. Aqui também, gente, desculpa, aqui também eu marco. Porque sabe por quê? Assim não preciso de ficar marcando, contando, né, toda hora minhas carreiras, tá? Então, por favor, marquem aí. Já tinha esquecido de marcar. Ó, isso aqui é importante para depois vocês saberem aonde que nós vamos fazer as emendas, tá bom? Então vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 e 15. Gente, crochê é uma matemática, tá? A gente conta para poder ficar o esquema certinho. Então, aqui, olha, vou fazer da carreira 24 até a 35, eu vou fazer 15 pontos, tá? Uma correntinha vira o meu trabalho, vou subindo. Essa parte reta que nós estamos fazendo aqui, ó. Depois eu coloco o print para vocês printarem, né? Para ficar bacana. Um, dois, três. Aqui eu vou dar uma adiantadinha, gente, para poder. Essa parte eu não tenho ela pronta, então eu vou fazer um pouquinho mais rápida, mas é só manter os 15 pontos, meio pontos altos, tá? Nós estamos trabalhando com meio ponto. Olha, 15, uma correntinha, vira o trabalho. E vou fazendo, ó, por todas as minhas carreiras. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Eu vou mostrar também para vocês. Não, não deixa eu esquecer que eu gosto muito de tubarão, gente. Ano passado eu fiz uma live que eu ensinei a fazer o porta-gelinho de tubarão. Eu vi ele hoje aqui ainda, peguei ele aqui, vou ver se eu consigo achar. Me lembrem que gracinha que é o porta-gelinho.
que a gente faz, aqui não falo pra, eu só tenho netos, né, meninos. Então eu faço para poder agradar. Olha, tá aqui, olha, achei. Vou mostrar aqui para vocês. Olha que belezinha, ó, ó. É o mesmo estilo, tá vendo aqui com as barbatanas? Olha que belezinha. Só que aqui ele tem um rabão, ó, né? Aqui tem um rabo. E olha aqui, a gente coloca o gelinho aqui para criança. Olha que boa ideia, gente. Muito bacana, né? Fiz esse, fiz de unicórnio, fiz um monte de modelo. Vamos lá para mais uma carreirinha. Vira o meu trabalho, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze e quinze. A gente, usando esses marcadores, a gente, às vezes, vamos supor, a gente para, né? Vai dar um, vai tomar um cafezinho, vai dar uma voltinha. Quando volta, não precisa contar de baixo até de cima. A gente vem aqui no marcador e já conta, tá? Oi, Elizabeth Fadi, boa tarde, seja bem-vinda. Que bom que vocês estão aqui, para mim é um prazer. Miriam, boa tarde, Miriam Reynoso. Neide Louro, boa tarde. Maria Sorrini. Ó, tô fazendo aqui, ó. Então, aqui, olha, essa minha última carreira foi a 23, né? Então, olha, 24, 25, 26, 27. Faltam algumas carreiras ainda. Vamos fazer aqui, ver se eu consigo acelerar um pouquinho pra poder eu ver se eu consigo fazer a parte toda aqui pra vocês. Senão a gente dá uma... É, eu dou uma comidinha aqui de carreiras e a gente... Eu só mostro pra vocês o esquema, tá? Ah, você gostou, né, Irene? É muito bonitinho. Uma graça. O porta-gelinho, né? É um sucesso, gente. Eu tenho sempre em casa. Porque meus netinhos, quando vêm, eles gostam. E assim, a gente... Porque a gente, às vezes, o gelinho a gente enrola num guardanapo, né? E assim, eles já sabem que tem aqui, já sabem onde está, já pega pra poder eles chuparem o gelinho. Tô fazendo aqui, ó. Ó, Isabel, você também quer aprender? Que legal, ensino sim. Eu já tenho live, mas eu posso ensinar novamente. Nossa, foi muito no início que eu fiz as lives do gelinho, mas é muito facinho. Uma gracinha, né, gente? Depois eu vou mostrar pra vocês, eu vou montar um kit das coisas que eu já fiz e a gente faz pra poder, a gente retoma a aula pra gente poder lembrar e pra poder ficar aí marcado o kit pra gente presentear, tá? As crianças. Vai vir dia das crianças, né? Então a gente pode fazer pra eles aí, ó. Boa ideia, vou tomar nota aqui na minha agenda pra gente fazer, tá? O kit para o dia das crianças. Olha aí, tô fazendo aqui as minhas carreirinhas, sem aumento, sem diminuição, mantendo meus 15 meio pontos altos. Mais uma, deixa eu ver quantas carreiras já tem aqui. 23, né, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, faltam 5. Eu vou pular, depois eu desmancho, tá? Vocês vão fazer até aqui a 35, tá? Oi, Aymar, seja bem-vinda. Então, agora, gente, nós vamos começar uma parte de diminuições, tá? Vou começar aqui, olha. A mesma coisa. Vocês entenderam, né? Vocês vão fazer esse tanto aqui, ó. Vocês vão fazer até a carreira 35. Eu vou parar aqui para poder só finalizar a parte aqui de vocês, para eu mostrar como é que faz, e depois eu retomo. Então, vamos lá. Vamos supor que eu tenha chegado na carreira número 35, vou fazer a próxima, que é a número 36. Então, eu venho lá, ó. Como é que eu faço a diminuição?
Eu pulo primeiro, ó, laço, pulo primeiro, vou no segundo. Então, um, dois, diminuições só no início da carreira. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 e 14. Já fiz a diminuição. Mais uma. Eu vou diminuir aqui até eu ficar com 3 pontos somente. Então vamos lá. Laço, pulo primeiro, vou no segundo. E percorro o resto da minha carreira. Oi, Maria, é uma boa tarde, seja bem-vinda à nossa live. Compartilha nos grupos, marque os amigos, compartilhe na página de vocês, que assim vocês podem assistir depois, tá? Olha, aqui eu tô fazendo as diminuições. Uma correntinha, viro o trabalho e olha como eu estou fazendo as diminuições, ó. Viro e pulo primeiro, venho no segundo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Tá vendo? Eu já estou lá na minha carreira 38, ó. Uma correntinha, viro, trabalho, pulo primeiro. E vou fazendo, ó. Então, vocês vão diminuir até ficar 3 pontos. Vamos lá, um, eu tô diminuindo aqui. Gente, eu vou acelerar aqui um pouquinho, tá? Porque eu quero fazer ainda a outra, falta mais um pedacinho, tá? Um, dois, três, quatro, seis, sete. Eu tô, ó, fazendo aqui, pulo primeiro, vou pro segundo. Eu tô dando uma adiantada aqui, olha, até eu ficar com 3 pontinhos. Ah, que bom, Miriam, que você tá gostando. Você também faz umas coisas lindas, né? Olha, pula um, vou pro segundo. Dois e três. Ó, aqui eu fiz uma gambiarra, né, para poder acabar aqui. Então, olha como é que tá crescendo o nosso pezinho, ó. Cheguei aqui, agora eu cheguei na 47ª carreira. Da carreira 48 até a 56, eu vou aumentar até ficar com 12 pontos. Então, vamos lá. Uma correntinha, vira o meu trabalho. Vocês entenderam como a gente faz a diminuição? Então, agora, vamos relembrar como aumento. Eu também só aumento no início. Então, eu faço 2 pontos no mesmo ponto e vou aumentando, ó. E continuo com pontinhos, ponto sobre ponto, ó. Uma correntinha, viro o meu trabalho. Faço um aumento no início. Então, dois, três, quatro e cinco. Uma correntinha, viro o meu trabalho. Um aumento no início. Dois, né? Fiquei com dois. Três, quatro, cinco e seis. Essa parte aqui eu vou chegar até 12 pontos. Dois, três, quatro,
5, 6 e 7, né? Uma correntinha vira o meu trabalho. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Essa parte aqui é a parte que é aquela parte da cabeça que parece um martelo, né? Vou mostrar para vocês. É onde a gente vai colocar o enchimento acrílico. Um pouquinho de enchimento acrílico. É pouquinha coisa que usa, tá? Lembrando que a gente faz um aumento só no início, tá? Ó, uma correntinha vira o trabalho. Vamos lá, vou fazer um aumento, ó. Um e dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Uma correntinha. Eu cheguei aqui na última carreira, ó. Um e dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Pronto, ó. Claro que aqui, né, gente, eu aumentei. Aqui eu fiz um pouquinho a menos do que o número exato. E aqui também eu fiz um pouquinho a menos para poder finalizar. E aqui, olha, ficou a nossa parte de cima do nosso tubarão. Essa parte aqui a gente vai fechar aqui, ó. Ó, tá? Então, o que que vocês podem fazer? Arremata e vocês vão fechar, olha. Vem aqui, fecha aqui a lateral. Aqui. Vai lá, deixa só um pouquinho. Põe aqui o enchimento e finaliza. Essa daqui, a parte tá pronta, tá? Essa parte, olha aqui como é que fica. Ela fica cheinha, tá vendo? Ó, que eu coloquei aqui, ó, no bico o enchimento é essa parte aqui. Então, olha, vocês agora eu vou colocar aqui para vocês darem um print. Vamos ver se eu consigo, vocês conseguem tirar dessa parte toda, tá? Pera aí, vamos ver aqui, gente. Deixa eu ver aqui se eu consigo, ó. Vejam se dá para poder vocês fazerem o print dessa parte aqui do esquema. Lembrando a vocês que quem quiser o passo a passo o passo a passo por escrito, nos sigam no Instagram, coloca lá o hashtag, nos marque, coloque o hashtag quero a receita que a gente envia. Deu para poder tirar, gente? Vê se dá, se tá dando aí para poder ver. Eu aqui pela câmera eu acho que tá dando sim. Eu não sei, vocês coloquem aí para mim se deu para poder printar essa parte aqui. Veja aí se deu. Deu para printar? Coloquem aí para mim, por favor. Vê se eu já posso tirar. Sim? Então tá bom. Então vamos lá. Agora, gente, eu vou fazer a barbatana. Olha, essa é uma barbatana aqui em cima. E são duas nas laterais. Então, aqui vocês vão fazer, para essa de cima, vocês vão fazer quatro, né? Porque uma para cada pé. E essas daqui vocês vão fazer oito, porque são duas para cada pé, para cada pezinho. Então, vamos lá. Vou começar. Desculpa. Vou começar com a barbatana de cima, ó. Faço. Laço, vou fazer uma. Duas, três, quatro, cinco. Faço mais uma para virar. Venho na minha segunda e vou fazer uma carreira de meio ponto alto. Uma, duas,
três, quatro e cinco. Tá? Agora eu vou fazer quatro carreiras com cinco meio pontos altos. Uma correntinha, viro e vou fazer, ó. Um, dois, três, quatro e cinco. Uma correntinha, vou virar o meu trabalho. Essa daqui, ela a de cima, ela é um pouquinho diferente do que as outras, tá? Porque ela, o formato dela é diferente. Então vamos lá. Vira. Fiz quatro carreiras com cinco meio ponto alto. Ó, fiz aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Agora, gente, eu vou fazer, olha, uma correntinha, viro o meu trabalho e vou fazer uma diminuição. Então, o que que eu faço? Como é que é a diminuição? Laço, pulo primeiro, vou no segundo. Fiz uma diminuição. Faço um, dois, três pontos, meio ponto alto. Eu quero que ela fique assim, olha, que o modelinho dela, deixa eu desenhar aqui, ó. Eu quero que ela fique assim, ó, ó. Ó, parecendo uma vela, né, ó? Porque ela só vou fazer diminuição desse lado. Então preste atenção, agora não é mais no início, ó. Eu quero que faça diminuição desse lado aqui. Pode até que se quiser marco, faz o marcador, ó. Então aqui eu vou seguir reto, ó. Então vamos lá. Uma correntinha, viro, vou fazer, ó, um ponto alto, um, dois. Agora, olha, eu tinha cinco, fiz a primeira com quatro, aqui vou fazer com três. Então, eu fiz dois pontos e agora vou fazer uma diminuição. Pulo esse, vou no próximo. Ó, fiz a minha diminuição. Faço uma correntinha, viro o meu trabalho, laço, ó, todo lado das diminuições. Então, venho aqui, ó, pulo primeiro, faço o segundo. E faço mais um ponto. Tá vendo? Então, olha, ela ficou aqui, ó, ficou reto aqui e aqui as minhas diminuições. Então, eu vou fazer quatro deste daqui. Aqui eu arremato, faço quatro, né? Dois para cada um. Depois eu costuro e desviro, tá? A outra peça é a mesma coisa, só que ela vai ser diminuição sempre no início. Por quê? Porque daí ela vai ficar em V assim, olha. Só que nós vamos fazer seis carreiras, tá? Então vamos lá, ó. Entenderam essa parte aqui? Essa daqui é a de cima, tá? Que ela fica parecendo uma vela de barco, né? Então vamos lá. A outra, ó. As laterais. Vou fazer oito partes dessas daqui. Começa igualzinho. Cinco correntinhas mais uma, só que eu vou fazer seis carreiras com cinco pontos, meio ponto alto, ó. Tem quatro. Viro, faço uma, duas, três, quatro e cinco. Uma correntinha, viro novamente. Um, dois, três, quatro e cinco. Pronto, as laterais eu fiz seis, tá? A de cima, a do dorso, eu fiz com quatro carreiras. Agora, essa diminuição vai ser, vou diminuir também até ficar com dois pontos, mas sempre no início, ó. Uma correntinha, viro o trabalho, pulo primeiro, vou no outro. Então, aqui eram cinco, vão ficar quatro. Um, dois, três e quatro. Uma correntinha, viro um, vou fazer uma diminuição, pulo um. Então, aqui são três. Um, dois e três. Uma correntinha, viro, pulo primeiro, vou no segundo, fiz um, mais um. Pronto.
tá? Então, olha, a diferença das laterais para a barbatana das costas é que nas laterais eu faço as diminuições sempre no início. E na das costas eu vou fazer a diminuição só de um lado. Ela vai ficar reta de um lado e com diminuição do outro. Entenderam? Oi, Maria de Lourdes, seja bem-vinda. Tudo bem, gente? Entenderam? Então, agora vou aqui, deixa eu colocar o esqueminha aqui para vocês, ó. Vamos lá, ó. Fiz aqui um resumozinho, ó. Parte A, né? Olha, começa aqui e vai terminar aqui. E aqui tem as barbatanas. Vamos ver se dá. Aqui ficou meio esquisito, mas aqui é uma diminuição e um meio ponto, tá? Vamos ver aqui se eu consigo. Vejam se dá para poder printar essa parte. Acho que esse esquema aqui tá melhor, ó. Ah, não, essa daqui é da outra. Desculpa, é essa mesmo, tá certinho. Ó. Vejam se dá. Ai, não, não sou não. Eu fico quebrando a cabeça, eu vejo uma coisa, vejo outra, dou uma modificada, né? A gente vai... Às vezes não é uma criação minha. Essa não é uma criação minha, não. Eu vi na internet... Só que eu adaptei porque, nossa senhora, ontem eu quebrei a cabeça para poder fazer, viu, gente? Mas aqui já assim, ó, tá, eu já dou de mãozinha beijada para vocês. É só vocês fazerem e nos marcarem. Veja se dá para printar esse agora, gente. Ó, deu? Tá. Então, gente, olha, vocês façam a parte de cima... Façam todas as barbatanas, que são três, né? Duas laterais e uma das costas. Deixa pronto para sexta-feira a gente fazer a sola e montar a nossa meia, tá? Já faz as duas assim, depois é só fazer essa daí e montar, tá? Printaram? Então, agora vamos virar aqui, ó. Pronto. Espero que vocês tenham gostado, gente. Aproveitem, gente. Façam essas peças lúdicas, porque é muito importante. As crianças gostam, gente. E a gente pode tirar proveito dessas oportunidades. Que nem eu falei, o meu neto, nossa, é terrível para botar meia. Terrível. Mas se você faz assim, ele gosta, né? A mesma coisa, vai tomar café, bota aquele... Eu fiz um... O porta-xícara de ursinho, ah, ele ama. E aí, gente, como eu falei pra vocês, ó, não que, ah, eles querem chupar o gelinho e não querem, às vezes, botar, fica gelado na mãozinha, olha aqui o tubarão, ó, vamos fazer um kit desses daqui, pra eu vou ensinar novamente pra vocês, olha que gracinha o porta-gelinho de tubarão também, a gente vai fazer um kit, né, pro Dia das Crianças, né? Espero que vocês gostem, coloquem aí se vocês querem, a gente faz um kit para o Dia das Crianças, coloquem aí nos comentários, tá bom? Então, gente, muito obrigada pela companhia de vocês, que Deus nos abençoe e nos guarde, que vocês tenham um excelente final de tarde, espero vocês na sexta-feira para terminarmos a nossa meia tubarão, tá? E olha, gente, ao acordar oração, ao trabalhar dedicação e ao se deitar gratidão. Agradeçam sempre, gente. Quanto mais a gente agradece, mais a gente recebe, tá? Época de pandemia é época de compartilhar, é época de gratidão. Comprem de quem faz e façam o presente de vocês. Gente, final do ano tá chegando, hein? Preparem os seus presentes, que além de vocês se divertirem, além de vocês se aliviarem a cabeça, vocês ainda vão fazer economia, tá? E deixem as peças prontas para poder vocês venderem. Meninas e meninos, obrigado pela companhia. Fiquem todos com Deus e até sexta-feira, gente. Tchau, até mais.